Salve, salve, galerinha! Professor Gaspar aqui na área e hoje eu estou aqui para fazer um convite para esse trabalho matemático que estarei iniciando dia 25 de maio, às 18h30. É a minha primeira aula ao vivo, que terá como foco aqueles alunos que estão tendo dificuldade em se preparar para os vestibulares esse ano, tá? Será totalmente gratuito, toda segunda-feira, às 18h30. Tá? Importantíssimo. E em especial, nessa primeira semana em que eu vou trabalhar porcentagem, eu vou dar segunda, quarta e sexta de aula ao vivo, todas as aulas às 18h30. Nas outras semanas, até o Enem, será sempre a segunda-feira às 18h30. Então, compartilhe com seus amigos, indique para as pessoas que você sabe que precisa desse auxílio em matemática. Eu acho que todo mundo fazendo a sua parte, a gente consegue alguma coisa a mais. Só o adiamento não resolve o problema da galera, tá bom? Então, conto com vocês, tá aí. Segunda, dia 25 de maio, às 18h30. O encontro semanal com o professor Gaspar para a gente poder dissecar a matemática do Enem, beleza? Então, tamo junto, se encontramos lá. Um abraço.